Fala aí, seus ETs, beleza? Mano, eu sou o Pink e esse é o História Sem Fim. Véi, se eu te falar que nos anos 90 tinha uma programação, digamos, colorida assim pras crianças, meio escondida assim, você acredita? Não. Ah, é? Quer ver, ó? Se você é boiola, mano, aí, e viveu nos anos 90, deixa aqui nos comentários se eu tiver certo disso. Ó, que por exemplo, se você curtir assistir os Teletubbies, você tem fortes indícios aí de ser afeminado. E se você assistia Chiquititas, e quando tiraram aquelas musiquinhas lá, você dançava junto? Também você é meio chegando a coisa, hein? Ah, e se você curtia Sandy Jr. também, só que você adorava dançar Dig Dig Jaguar Boy? Dig Dig Jaguar Boy, vem brincar comigo. Mano, sinto muito te informar, mas... é bicha. Só que, velho, teve vários famosos aí que fizeram parte da nossa infância, mano, que provavelmente você não sabia que cortava pro outro lado. Então, dos mesmos criadores aí de famosos que são drogados e você não sabia, o canal História Sem Fim, pouco orgulhosamente, apresenta famosos que são gays e você não sabia. Ó, mano, acho que o melhor programa de humor que teve até hoje, assim, na TV brasileira, foram os Trapalhões. Então, mano, os Trapalhões começou com o Renato Aragão, aí depois ele fez uma dupla com o Dedé Santana, que depois de um tempo apresentou pra ele o Mário Gonçalves, que era o Zacarias, que era um ator de teatro da época, e por fim entrou o Antônio Carlos Bernardes, que é o Mussum, que fazia parte de um grupo de samba. Mas uma parada que você não devia saber, mano, é que um desses quatro aí era gay. O quê? Agora tenta adivinhar qual deles que era. Ih, rapaz... Bom, o Mussum a gente tá ligado que não era, porque como eu falei recentemente aí, quando chegava uma loirinha perto dele assim, o maluco ficava todo felizão. Bom, pra você, tá duro, já saiu com 1 milhão de cópias. É, então se você chutou aí que era o Dedé Santana, cara, você errou. Não, não é o Dedé Santana não, que aliás, a Yasmin, que é filha do Dedé Santana, mano, homem na gata, hein, véi. Que, aliás, eu vou mandar um beijo aí pra Yasmin aí também. Ó, Yasmin, ó. Que ô mina gata do caramba, hein? Pelo amor de Deus. Bom, e entre os dois que sobrou aí, é claro que você já deve estar imaginando que é o Renato Aragão. Mas não, não é ele também não, você errou. Achou errado, otário. É isso aí, mano. Quem curtia a piroca era o Zacarias. Zacarias. Dá pra tu parar com isso e vir sentar? E ele teve uma esposa até durante um tempo, assim, e até essa ex-mulher dele declarou depois que ela já sabia que ele era bissexual. E o Zacarias era um tipo mais sutil, afeminado e tal. Eu acho que as pessoas não aceitam o fato dele ter sido bissexual. As pessoas começam a me xingar quando eu falo do Zacarias. Só que depois disso, o Zacarias se encantou por outras pessoas. Descobriu a sexualidade. Entendeu? Então, assim... Que, aliás, mano, até rolou um bafafá durante um tempo, meio que uma teoria da conspiração na época da morte dele. Porque antes de falecer, mano, ele emagreceu muito, cara. Mais de 20 quilos por causa de uns remédios que ele tava usando pra emagrecer. Ele só atende aqui o fulano, que era um cara que trabalha com a gente. Ele é a única pessoa que ele atende. Quando ele abriu a porta, ele viu a gente. Aí não deu pra... Tava pele e osso. Estava desfigurado. Aí falou, não, levar para o hospital. Vamos levar para o hospital. Aí ele só saiu dali para o hospital, mas aí não teve volta. Bom, e por causa disso, o corpo dele ficou meio fraco, né? E atingiu os pulmões, que foi a causa da morte, que declararam na época. Só que daí nessa época aí também começaram a surgir vários rumores por ele ser homossexual assim, velho, que ele tinha pegado era AIDS, mano. E foi o HIV que foi a real causa da morte dele. Tinha essa questão da AIDS, tinha uma série de coisas que o cara não podia. E o Zacarias sempre foi um cara muito, dos quatro, o mais introspectivo. O Zacarias tinha uma relação homossexual e a Globo quis pagar o tratamento pra ele nos Estados Unidos, que naquela época era o que tinha de mais avançado. Só que o Zacarias... Tratamento de AIDS? É. E ele falou, não, eu quero fazer aqui o meu tratamento alternativo. Sim. Então ele ficou recolhido em casa. Espiritual, talvez. Com ervas. Ele quis fazer uma coisa que era da filosofia dele. Ok. Ele não quis nem tomar remédio. E aí ele morreu muito rápido. Mas isso nunca foi confirmado. Talvez pra respeitar ele. Bom, ficou só os rumores até hoje. Naquela época havia uma repressão
grande, principalmente no meio artístico. Muito poucos artistas falavam. E o Zacarias, ele trabalhava com público infantil. Bom, mas pra quem viu meu vídeo sobre os Trapalhões, hein, pra quem não viu vai estar aqui em cima, vai saber também, cara, que como eu falei lá, depois da morte do Mussum também, aí meio que pra não ficar só o Didi e o Dedé no programa, eles começaram a criar vários quadros assim pra trazer outros artistas pra participar dos Trapalhões. Foi quando eles criaram aquele quadro que era o Trapa Hotel. Ô da poltrona, acabou de inaugurar um hotel muito doido na cidade. Você tá afim de curtir um domingo num hotel cheio de estrela? Olha só o que vem aí. Trapa Hotel, onde tudo pode acontecer. O lugar mais animado da cidade. Que tinha o Sargento Pincel, o Tio Macalé. Chamaram pra participar também a Andréia Sorvetão e o namorado dela, que era o ator Conrado. Você brilha no sol da meia-noite. Bom, só que quando esse Conrado, ele saiu dos Trapalhões, entrou um outro cantor no lugar dele, que também era um galã, que tava fazendo sucesso na época, que era o Marcelo Augusto. Mas é um sucesso já em todo o Brasil. Uma das músicas mais executadas, completamente apaixonados, Marcelo Augusto! Sucesso, sucesso, sucesso! Completamente apaixonado. Pior, é o Marcelo, que não consegue tirar o irmão dele da cadeia. Meu irmão, Didi, é carcereiro. Mas tá lá, é, tá lá. Tá lá, mas não é que nem uns e outros não. Tá lá trabalhando, né? Uns e outros vagabundos, viu? E esse Marcelo Augusto, ele era o galã da época, todo bonitão e tal. Ele era um cantor meia boca, era meio ruim mesmo. Mas como ele era um galã, todo bonitão assim, fazia as minazinhas tudo moiar a carçola. Eu sou escolhido, então a gente tem muita coisa boa pra rolar hoje. Mas essa mulher, essa por acaso... História de uma vida é uma das músicas mais bonitas. Porém, ele era outro que também não gostava da fruta não, mano. Ah não, sério? Que na época sempre houve rumores que ele era gay e tal, mas na época nada foi confirmado. Ele é galã, né? Ele mexe com o inconsciente coletivo da mulherada, né? Acho que mais dos homens, inclusive. Mas ele é um cara que... ele pode se descobrir durante o jogo aí, ou descobrir alguma... história que esteja adormecida, vamos dizer assim. Que aliás, você lembra que quem lançou a carreira dele foi o Gugu? Marcelo Augusto começou sua carreira em um dos programas apresentados por Gugu Liberato. E desde então surgiu uma amizade. Acho que 10 anos eu fui empresariado pelo escritório do Gugu. Eu empresariava o Dominó, o Polegar, Banana Split. Muita gente passou por lá, Leandro Leonardo, Conrado... enfim, uma galera bacana aí. Bom, e direto, os dois eram fragados juntos, faziam viagem juntos. E os negros começaram a falar que os dois estavam tendo um caso. E você, Marcelo, quanto tempo, né? Muito tempo. Você trabalhando na Globo, não fica boa tarde, gente. Só que também nunca se confirmaram nada, né? Imagem a você. Oi, Gugu, a gente tá aqui reunido, eu e esse trio aqui que você conhece, a Ana Clara, a Ana Lígia, o Matheus Augusto, que são os meus sobrinhos e que indiretamente passaram a ser seus sobrinhos também, porque desde pequeno você deixou a galerinha aqui mal acostumada também, mandando presente sempre pra eles, então desde pequeno eu estou acostumado a chamar, cadê o tio Gugu, tio Gugu, tio Gugu, e isso eu acho super legal. E que você olhou pra mim e falou assim, aquele cara tem luz. E eu tive a oportunidade de ter uma carreira e ter você como patrão, né, que foi uma felicidade imensa. A felicidade só foi maior quando eu tive a possibilidade de ter você daí como amigo. Aham, sim. Porque eles falavam que era só amigo, que era coisa profissional e tal. Isso daí, mano, foi um dos maiores rumores, assim, que teve nos anos 90, se eles realmente eram namorados ou não. É, você começou com o Gugu lá, não foi? Sim. Chegou a ver o Pintinho Amarelinho? Ele cabe aqui na minha mão? Olha, o Pintinho Amarelinho... era um anão. Bom, mas aí o Gugu, ele teve umas namoradinhas e tal, como era o caso da Alessandra Scatena, você lembra? Bom, aí ninguém nunca confirmou nada, mas sempre ficava com aquela pulga atrás da orelha. Ou pintinha amarelinha atrás das calças, né? É, e o Gugu Liberato era outro que também todo mundo desconfiava, falava, jurava que ele era... que ele era boiola. Bom, mas aí ele se casou, ele teve filhos e tal, e sempre rolavam os rumores, mas ele sempre dava uma desbaratinada lá e nunca assumia nada. Só que o Marcelo Augusto que eu falei, mano, recentemente agora, ele finalmente assumiu, depois de anos, que ele é gay. E hoje em dia ele vive exibindo o namorado que ele tem. Mas o Gugu mesmo, cara, nunca ninguém confirmou nada, né? Bom, só que todo mundo desconfiava, tinha uma galera dos bastidores assim, que falava que sabia
que acontecia mesmo, que rolava lá, que ele só não assumia mesmo, mas ninguém nunca falava nada. Abra o olho, porra! Aliás, você lembra que no programa do Gugu, direto, ele trazia lá pra cantar no programa dele, outro galã que fez muito sucesso mundial, assim, que era o Rick Martin. Ele vem aí, com certeza, também usa colírios. Tem uns dentes super brancos, Rick Martin! Bom, e aí a mulherada ficava doida por ele, né? Rick, porra! Você tá com quantos anos agora, Rick? 24. Da solidão, cheio de amor chocado pelo chão do meu sentimento. Mas esse sim, cara, ele era galã mesmo da mulherada, assim, e elogiando ele como um hétero mesmo, assim, velho. Que o cara realmente era boa pinta, ele era bem elegante, ele tinha aquele cavanhaque charmoso, cabeludo, é forte, assim. Quer dizer, o maluco era brabo mesmo, hein, ó. Garota, seu olho em ser engraçado. Que viadão bonito, hein? Ai, mas a gente tá ligado que esse Rick Martin também era outro que era chegado no quiabo, né? Descobri o Brasil! Só que o Gugu, mesmo caso do Zacarias assim, todo mundo falava que ele não assumia que ele era gay, velho, por causa da carreira dele, que na época que ele começou lá nos anos 80, assim, velho, o preconceito contra homossexuais era bem pesado. E o bagulho era tão pesado, mano, que teve até uma época que estavam falando aí que os políticos, cara, estavam dando ordem de extermínio pros policiais se encontrassem homossexuais na rua. Você tem ouvido falar em noticiários, jornais, TV, rádio sobre assassinato de homossexuais? Sexuais? Já sim. E o que, que você pensa disso? Eu acho que tem mais é que assassinar mesmo. Tem demência? Dá favor que mate. Matar. Ah, eu tenho muito contra eles. Tenho muita coisa contra eles. Eu acho que eles estão poluindo a cidade de São Paulo. Eu acho que não deveria existir homossexual. Desses assassinatos que estão ocorrendo, que já ocorreram muitos em São Paulo, no Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, o que, que você acha de matar homossexuais? Ah, eu acho... Eu acho que acabar deve acabar, né? De uma forma ou de outra. Prendendo, matando, que eu sou contra isso também. Você acha que deveriam matar travestis? Bom, eu acho que se a lei permitir, seria uma boa, né? Bom, mas infelizmente, só depois da morte do Gugu, cara, que a gente foi ter certeza que ele realmente era gay. E a gente descobriu que a esposa dele era de fachada, era só um contrato, e que ela era só uma barriga de aluguel, os filhos dele mesmo foram todos feitos por inseminação artificial, e que na verdade ele tinha um relacionamento com outro homem. É, então voltando lá atrás, assim, velho, o Marcelo Augusto até hoje ele não confirmou nada, talvez por respeito ao Gugu mesmo, velho. Mas então, como recentemente foi confirmado que os dois realmente eram gays, velho, então provavelmente era verdade que os dois realmente tiveram um caso ali, um caso amoroso no passado. É verdade. Não teve oportunidade de se assumir, primeiro porque ele não quis. Às vezes falar, pô, o Gugu realmente era gay. Mas a gente já falou isso. A gente já falou que o Gugu era gay. A gente já falou. Mostrou o namorado antigo, mostrou o Thiago Marcelo Salvático Augusto. Lá. A gente Marcelo já Augusto é eu que deu o furo. Que, aliás, essa mama brusqueta e a outra também, né, velho? Que, na verdade, eu achava que essa mama brusqueta, ela realmente era mulher. Uma mulher bem feia, mas eu achava que ela era mulher. E o que eu não sabia é que ela era um homem, velho. Sabia não? É, vocês me falaram agora. Que é o ator Luiz Henrique, que começou lá no programa do Silvio Santos nos anos 80. Só que antes dele começar a fazer bastante sucesso, assim, com a Mama Brusqueta lá no programa Mulheres, mas você já tinha visto ela, quer dizer, ele... Ah, não sei, eu não sei falar esses pronome indefinido aí. Também não sei. Mas você já tinha visto lá no programa Rá-Tim-Bum na TV Cultura. É que ele fez o ET Zero lá no programa Rá-Tim-Bum. E você pode até não reconhecer ele aí, mas se você ouvir a voz, aposto que você vai. Veja, 00, sua cabeça, que é na cabeça de alfinete. As estrelas parecem pequenas porque elas estão longe. E por falar em programa Rá-Tim-Bum, outra coisa que fez bastante parte da nossa infância, hein, né, velho? Foi o Castelo Rá-Tim-Bum. Agora tenta adivinhar qual personagem lá do Castelo Rá-Tim-Bum assumiu que é gay. Putz, cara. É, se você falou que é o Nino aí, você... Não, você acertou mesmo, é o Nino. Bom, e quem interpretava o Nino é o ator Cássio Capim, que hoje em dia, cara, vive fazendo postagens aí feliz da vida com seu namorado. Bom, agora voltando a falar dos cantores aí, velho,
quando a gente era criança, lá nos anos 90, a gente vivia cantando as musiquinhas do grupo Molejão. Acorda, criançada, tá na hora da gente ficar pra aquela brincadeira de beijar. Só que recentemente, mano, deu maior treta aí, velho. Foi maior bafafá, velho. Quando saiu na mídia que o MC Mylon falou que ele foi abusado pelo Anderson. E novidades no caso do cantor Anderson Leonardo, do grupo Molejo, acusado de abuso sexual pelo dançarino MC Mylon. Eu tô aqui com meu padrinho, ó. Tamo junto aqui nessa parceria, acabamos de fechar aqui agora. É isso aí. Aguardem, MC Mylon. Pra produtora Papai Pelé. Os holofotes de programas de TV para a mira da polícia. Jogou na cama, me agrediu. Ele fez isso tudo comigo no hotel. Foi ruim? Foi ótimo. Bom, mas depois foi desmentido tudo e tal, e provado que eles já tinham um caso antes, e ele só tava dando por ele porque queria mesmo. Em depoimento à polícia, o vocalista admitiu que teve relação com a suposta vítima, mas que tudo foi consensual. É, cara, só que aí como já caiu na roda, né, velho? Não teve jeito. O Anderson, ele teve que assumir que gostava de uma guerrinha de espadas. É, esse é outro que a gente também já devia desconfiar quando ele falava pra gente tomar cuidado com o cabo da vassoura, né? Mas tome cuidado com o cabo da vassoura, é piada de cenoura, você pode se dar mal. Agora, mano, um outro caso que foi descoberto recentemente também foi que o youtuber Michel Lopes, também mais conhecido como Pink, ele também assumiu que... Peraí. Quem foi o desgraçado que andou mexendo aqui nos meus roteiros, hein, véi? Bom, CZTs, após que esse vídeo aqui, também como o último vídeo aí que eu falei sobre os famosos que era chegado num cigarrinho do capeta assim, velho, esse vídeo aqui também provavelmente vai estar desmonetizado, né? Então, mano, pra ajudar nós aí, velho, já abduza o like desse vídeo aqui, viado. Tão ligado que eu sempre chamo todo de viado aqui, mas no bom sentido, né? Aliás, mano, se você quiser saber de onde que surgiu essa foto aqui, velho, é só você me seguir lá no meu Instagram, que é @treio, que vai estar escrito aqui embaixo aqui, e também vai estar na descrição desse vídeo aqui e no primeiro comentário fixado. Olha o primeiro comentário fixado aí, ó, dá uma ajuda nós lá no Instagram. Ou se você quiser trocar uma ideia também comigo, é só me mandar um direct lá no Instagram, hein? Não vai mandar piroca não, hein? Que aliás, por falar em boiola, hein, mano, você sabe como que o Jean-Claude Van Damme começou a carreira dele, velho? Que formidável. Um atleta, quoi. São bem musclés. Então, se você quiser saber sobre isso daí, velho, é só você clicar nesse vídeo que eu vou deixar aqui do lado. Vou deixar o vídeo aqui, beleza? Porque o que seria da vida ser uma boa história, né? E até mais!